Olá pessoal, aqui é o Hermano, estou gravando este vídeo no dia 13 de outubro de 2020. Vamos trabalhar aqui com redes de computadores 1, curso de tecnologia de sistemas para internet, UTFPR, campus Guarapuava, Paraná. Neste vídeo nós vamos começar um outro assunto aqui, nós vamos trabalhar com duas ferramentas. Uma é o protocolo, que é o Dynamic Host Control Protocol, serve aqui para atribuir endereços IPs dinamicamente. E outra ferramenta que vamos utilizar aqui é o Network Address Translation, que é a tradução de endereços de rede. A intenção nossa aqui é trabalhar com uma topologia, então neste vídeo aqui eu vou ensiná-los aqui a deixar uma topologia pronta para os próximos vídeos, para que nos próximos vídeos possamos trabalhar com NAT e DHCP. Aqui eu tenho essa topologia que, se for carregada totalmente, ela pode pesar aí a máquina de vocês. Então, uma sugestão aí, ela pode ser utilizada parcialmente, também é possível fazer todas as atividades seguintes. Aqui eu tenho notebook, desktop 1 e desktop 2, ilustrando aqui como se fosse a minha empresa, a minha rede da minha empresa, e um gateway, esse gateway é simplesmente um roteador, que ele pode estar comunicando aqui com o roteador do provedor, ISP, Internet Service Provider, ou seja, o meu provedor de serviço de internet. Então, esse gateway aqui ele pode estar conectado a DSL, ali, cabo de par trançado telefônico. Ele pode ser um cable modem, né, um servidor de cable modem, pode ser fibra ótica, pode ser até mesmo rede sem fio. Então, é apenas a nossa configuração é lógica, é de protocolo IP, então tanto faz aqui o que é utilizado no enlace. O importante é a gente compreender aqui como o nosso roteador, dentro da empresa que comunica com o provedor, a gente pode fazer a configuração de DHCP e NAT. Do lado do provedor, aqui nós temos um pequeno provedor para ilustrar. Temos três roteadores aqui, vamos configurar o protocolo SPF de roteamento entre eles, isto já neste vídeo. E o servidor 1 e servidor 2 aqui meramente para comunicar aqui com os roteadores, né? Então, para a gente fazer ter dois servidores aqui para a gente testar com os dispositivos aqui da nossa LAN e comunicar diretamente com o servidor 1 e servidor 2 e ver ali o que o protocolo DHCP e NAT atuam, né? Permitem que a nossa rede possam se comunicar na internet. Então, neste primeiro vídeo aqui, nós vamos fazer a configuração básica. Eu vou colocar aqui os três roteadores para funcionar. Para quem não tem uma máquina que suporte aqui toda a topologia, não precisa carregar o desktop 1, desktop 2, roteador 6, server 2. Isso reduz aí o consumo de memória. Mas para quem tem uma máquina mais robusta aí, pode, com mais espaço e memória, pode rodar toda a topologia aqui, que vai funcionar tranquilamente. Aqui prosseguimos então, nós vamos configurar aqui mais a parte do provedor e deixar a nossa rede pronta para os próximos vídeos. Vamos fazer o seguinte, vamos ilustrar aqui que nós temos um provedor de internet e o nosso provedor aqui ele nos dá um endereço IP, pertence ao provedor a rede 200.0.0.0/24. E aqui o provedor faz a seguinte configuração. Vamos colocar aqui entre roteador A e roteador B, a rede, vamos colocar tudo barra 30, né, para reduzir aqui o uso de endereço IPs, para economizar endereço IPs. Aqui vamos colocar o 4 barra 30 já na sequência entre o roteador B e o roteador C. Roteador C e roteador A, vamos colocar o 200.0.0.8/30. Na sequência, nós temos a ligação com o servidor 1 e servidor 2, então o roteador B com o servidor 1, 200.0.0. Vamos colocar uma rede 29, né? 32/29, e o roteador C com o servidor 2, 200.0.0.40/29. Ok. Nós temos aqui um link do provedor fornecendo para o cliente, esse cliente é a nossa empresa, comunicação com o gateway. Vamos fazer aqui já também um endereço IP para esse link, 200.0.0.12/30, entre o roteador A e o gateway. Isso quer dizer aqui que o nosso gateway vai ganhar um endereço IP público. Então, dentro da nossa empresa, agora nós temos um endereçamento que a gente controla. Então, nós vamos receber aqui do provedor dois endereços IPs. O gateway ele vai ser endereçado com 200.0.0.14/30
justamente para ele receber aqui o próximo, comunicar com o roteador A, né, que é nessa rede aqui. E nós vamos endereçar a nossa LAN, digamos, os dispositivos da nossa rede podem receber um bloco aqui. Então 200.0.0, vamos colocar bem diferente aqui para 128/29, será o endereço IP que será fornecido aqui para a nossa LAN. Digamos que esse provedor aí tem vários clientes e nós somos um desses clientes e vamos nos conectar com esse provedor à internet. Ok? Então beleza, aqui já está aqui endereçada a nossa rede. Acho que já. Então esse aqui é o nosso endereçamento IP e fechou. Vamos para os dispositivos. Então nós temos aqui, quero puxar aqui endereço IP. Os dispositivos já estão aqui, temos o gateway e o notebook. O notebook nós vamos usar para teste, para os nossos testes aqui. Roteador A, B e C nós vamos endereçar aqui, eu já sei quais são as interfaces. Então já vou direto para as interfaces para configurar. Roteador A, B e C vou colocar o protocolo OSPF entre eles também. E aqui o servidor 1 e servidor 2 para a gente utilizar ali para fazer algum teste de ping do notebook para essa rede ver se está tudo funcionando ok. Vamos começar pelo roteador A. Vamos configurar tudo pelo provedor, né? Vamos fazer primeiramente aqui toda a parte do provedor que vai do roteador A até os servidores. Toda a parte direita do nosso desenho aqui. Depois nós partimos aqui para o gateway e o notebook na parte esquerda. Vamos começar pelo lado direito. Então, roteador A, vamos configurar as interfaces. A interface TH0 está ligada com o roteador B. Então, IP address 200.0.1/30 no shutdown. Configurado. Interface TH1 está conectada com o roteador C. Então, IP address 200.0. Roteador C é a rede 8, vamos colocar o 9/30. No shutdown, ativando a interface. Pronto. Interface ETH2 está ligada com o cliente. Digamos que o provedor já está fornecendo serviço para o cliente. Então, IP address, nós somos o cliente, a empresa, então 200.0.13/30 no shutdown, tranquilo. Agora nós podemos já aproveitar aqui configurar o OSPF, router OSPF. Vamos divulgar aquelas três redes que nós já colocamos em endereço IP, então 200, opa, network 200.0.0/30 área 0, network 200.0.8/30 área 0 e network 200.0. Aqui nós temos a rede 12/30 área 0. Show interface só para conferir. Daqui a pouco nós voltamos aqui para ver o IP route. Roteador B, configure terminal. Interface TH0 com o roteador A, IP address 200.0.2/30, no shutdown. Interface TH1 está ligada com o roteador B e com o roteador C, 200.0 B e C, então 5/30, no shutdown. E aqui a interface ETH2 está ligada com o servidor 1, IP address 200.0.33/30. Aqui está errado, vamos remover. Vamos colocar o IP certo que é /29. No shutdown. Certinho. Vamos aproveitar e configurar o OSPF, router OSPF. Network 200.0.0/30. Área 0, network 200.0.4/30, área 0 e a ligação com o servidor. A rede do servidor é 32/29, área 0. Show interface, conferindo, tudo up, beleza. Depois fazemos show IP route, vamos lá, configure terminal no roteador C. Interface TH0 e está ligado com o roteador A, IP address 200.0.10/30, no shutdown. Interface ETH1, IP address 200.0.0,
A ETH1 está ligada com o roteador B, 0.6/30, no shutdown. Interface ETH1, ETH2, IP address 200.0.0 está ligado com o servidor 2, 41/29, ativado também. Vamos aproveitar aqui e configurar o SPF. Router SPF network 200.0.0.8/30. Agora nós temos aqui a área 0, network 200.0.0.4/30, área 0, e 200.0.0, o servidor lá está na rede 40/29, área 0. Show interface, ok. Show IP route. A rede 12 aqui, que é o gateway, está diretamente conectada. Vamos ver se aparece aqui. Show IP route, apareceu a rede 12 aqui também. E show IP route, apareceu a rede 12 aqui também. 32 e 40 apareceu dos servidores, quer dizer aqui que já está pronto entre os roteadores. Protocolo SPF já está ok. Aqui servidor 1 é ifconfig. ETH0 200.0.0.34/29 up. O gateway 200.0.0.33, servidor 1 está pronto. Ifconfig ETH0 200.0.0.42/29 up. .41 é o gateway. Claro que é importante vocês testarem o ping aí, né? Que eu já estou indo direto, praticamente certo. Agora aqui vem a parte interessante, nós temos o gateway. O gateway route DD default GW na ETH0, ele está conectado. Opa, perdão, vamos endereçar primeiro, né? Ifconfig menos a, nós temos a ETH0 e ETH1 aqui para configurar no gateway. Então ifconfig ETH0 200.0.0.14/30. Aqui nós estamos dentro da empresa, como se a gente tivesse. A gente recebeu esse endereço IP do provedor, nós vamos endereçar nosso roteador. Enderecei aqui, posso ver se eu consigo acessar o provedor. Vamos ver. Ó, consegui pingar o provedor. Agora, route DD default. .200.0.13, né? Agora eu consigo pingar os servidores externos lá na internet, como se a gente estivesse testando a internet. Então, ping 200.0.0.34 é um servidor 1, né? Ó, pingou o servidor 1 e .42 é o servidor 2, certo? O gateway já está usando a internet. Agora nós temos a nossa rede interna, que é a nossa rede interna. O endereçamento é como eu quiser fazer na ETH1. Então, aqui eu estou livre para fazer endereçamento. Então, ifconfig ETH1. Posso colocar o endereço IP que eu quiser aqui, eu estou dentro da minha empresa. O provedor não manda mais aqui, só manda o roteamento para mim e eu encaminho o roteamento para lá. Então eu vou colocar aqui ifconfig ETH1 200.0.0. Uma boa prática é colocar o primeiro endereço IP. Poderia ser o último, poderia ser qualquer um que eu quisesse aqui. Coloquei o 200.0.0.129 e aqui para o notebook eu vou colocar aqui, ó, o próximo endereço IP. Ifconfig ETH0 200.0.0.0. 200.0.130/29 up. E aqui posso fazer um ping do notebook para o gateway, ver se funciona. 129 pingou, né? Agora tem que fazer o gateway também, route default GW 200.0.129. Claro, aqui eu estou fazendo de maneira manual, mas no próximo vídeo a gente vai fazer de maneira dinâmica. Fiz o gateway aqui com o notebook. Será que eu consigo pingar o servidor? 200.0.0.34 é um servidor, ele não pinga. Óbvio, né? A gente tem o gateway aqui funcionando. Eu tenho que ativar o roteamento. Vamos ver se o roteamento está ok. Proxysnet IPv4 IP_forward. O roteamento já está ativado, ele é o gateway. Então já está ok. O que eu preciso fazer agora é lá no provedor fazer uma rota para essa rede. Então vamos lá. Configure terminal IP route. 200.0.0.0.128/29. O gateway é o roteador gateway, né, que é o 14, 200.0.0.14. Certinho, a rota estática já está pronta. Tanto que aqui do notebook, se eu quiser pingar ali o roteador A, ele vai funcionar, ó, 13
ele pinga perfeitamente, ele não deveria pingar sem aquela rota. Com o SPF pronto agora, eu posso vir aqui, ó, router, o SPF, eu tenho que divulgar essa rede. Existem duas maneiras de divulgar essa rede. Eu posso montar uma interface loopback no próprio roteador e divulgar essa interface loopback no network. Ou eu posso fazer isso aqui, que acho que é mais prático, é redistribute static. Nós temos aqui um comandinho redistribute static. E essa rota estática que foi criada agora, que fiz manualmente aqui, vai aparecer automaticamente nos próximos, nos outros roteadores. Então agora eu tenho aqui, ó, a rota 128. E aqui eu tenho a rota 128. Não sei se vocês compreenderam, mas eu fiz o SPF redistribuir a rota estática como se fosse uma rede dele. Na hora que ele redistribuiu essa rede estática, vejo que o ping aqui para o servidor 1 funcionou. E o ping para o servidor 2 também funcionou. E aqui nós estamos com uma topologia pronta, né, para a gente trabalhar aí com os próximos vídeos. Agradeço a atenção aí e até lá.